Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Eu espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem, que nenhum de vocês estejam chorando no chuveiro nesse que é o dia mais aleatório da sua semana, é o SBS. Perguntas enviadas por vocês, respondidas porque não tem gabarito nenhum. Quer mandar tua pergunta pra aparecer aqui no vídeo? Os links estão aí na descrição, fixados no primeiro comentário. Manda pra comunidade aqui do canal do YouTube e outro manda pro meu Instagram. Aliás, se quiser falar comigo pelo Instagram é o caminho mais fácil, é mandar um direct por lá. Então é isso, vamos lá tirar essas... Opa, que isso? Ah, pera aí. E aí, quer ter mais um dia aleatório no seu mês? Eu garanto meu momento de felicidade quando eu recebo minha caixa da Nerd ao Cubo. Já sou assinante há tempos e garanto que a experiência é sempre incrível. A sensação de abrir uma caixa misteriosa é maravilhosa. Eu aposto que seu último presente foi algo no nível dessa mochila do Shrek. Na Nerd ao Cubo, isso não acontece, meus amigos. Você nunca se decepciona. Se liga só o que veio nessa minha caixa. A Super Revista Messias Celestial, Vingadores e Quarteto Fantástico, 3 edições. Veio a primeira... Ih, rapaz, ó. O final da Caverna do Dragão. Spoiler, você não sabe o que acontece no final da Caverna do Dragão? Olha aí o que veio escrito aqui. Eu já li e é surpreendente. Sempre quis saber o que acontecia no final dessa série. Um Cubus do Ash Ketchum. Uma super moeda do Mestre dos Magos do Vingadores para você fazer mágicas maravilhosas. E claro que não pode faltar o melhor de tudo, nossa querida... Camiseta, é óbvio. Mestre Kami, essa aqui é irada, hein? O maneiro da Nerd ao Cubo é que é um clube de assinatura, onde todos os meses uma caixa temática, diferente e relacionada sempre ao mundo geek e nerd vai chegar aí na sua casa. Existem diversos planos: mensal, trimestral, semestral, anual, com valores a partir de R$89,99 por mês. Mas claro que membro da pior geração tem surpresa, porque utilizando o meu link e o cupom MANGAQ, você garante o desconto de R$25 na sua primeira assinatura. Existe também a possibilidade de assinar apenas para receber as camisetas e o valor é a partir de R$39,90, mas corre, porque a desse mês já está acabando. Eu garanti a minha, clica no link da descrição. Agora sim, duas vezes mais aleatório, vamos lá tirar essas dúvidas duvidosas. Sai, eu caí, mas ele é do Kevin Ross. Como eu acho que o Vegapunk vai reagir ao ver o Frank construindo seus projetos antigos? Eu creio que o Vegapunk vai ser um personagem daquele nível engraçado, sabe? Um personagem que não vai ser tão sério, tão durão, e vai ser muito interessante ver a reação dele com o Frank mexendo nos seus projetos. O Chopper, quem sabe, também cuidando dessa parte das smiles, essa engenharia que foi ele que desenvolveu. O Scissorface, engenharia reversa para criar as smiles. E o Chopper, quem sabe, tentando achar uma cura. Então eu creio que o Vegapunk seja um personagem muito engraçado, até porque já foi dito que ele é um velho, né? O Fugitora disse que viu. Eu sempre falo que o Fugitora viu ele, o pessoal me zoou. Como é que o Fugitora vai ver o Vegapunk? Ele é cego. Mas o Fugitora visitou e falou pro Green Bull, ou foi o Green Bull que falou pro Fugitora, que foi visitar o velho quando ele estava desenvolvendo a sua nova arma. Então eu creio que vai ser nessa linha, bem engraçado, bem estilo One Piece. É igual pensar como vai ser o encontro do Luffy e do Dragon. Vai ser aquele momento de tensão, aquela música. Não, os dois vão dormir com uma bolha de catarro no nariz e é isso, One Piece é isso. Thiago de Souza. Sempre especulam as maneiras de como Barba Negra vai ler os poneglyphs. Como sequestrar a Pudim ou o Burgs ter o terceiro olho. Mas ele já foi apresentado como um estudioso. E que se não fosse um pirata, seria um arqueólogo. Gosto da ideia dele ter estudado durante anos para aprender a ler as pedras. Thiago, eu estou completamente com você nessa. Eu gostaria muito mais dessa linha. Apesar que já flertaram com os três olhos de Purim. Tendo realmente uma importância para a trama. Temos que ver como funciona esse despertar da voz de todas as coisas. Da tribo dos três olhos. Mas eu gostaria muito mais que o Barba Negra não precisasse disso. Por quê? Sabemos que em Ohara jogaram os livros dentro de um lago. E certamente não foram afetados pelo fogo, quando foi destruído completamente pelo Buster Call. Barba Negra pode ter navegado até as ruínas de Ohara, pego todas as informações de que precisava, estudado e com isso aprendeu a decifrar os poneglyphs. Eu gosto bastante dessa linha e que o Oda siga ela para mostrar realmente esse lado mais estudioso do Barba Negra. Gabriel Marcondes 30 perguntou o que eu acho de mangás brasileiros que são feitos de forma independente, como o dos 7 minutos. O pessoal pediu bastante pra mim reagir. Talvez eu faça um vídeo, se vocês realmente quiserem, eu faço um vídeo. O que eu acho de obras nacionais, eu acho simplesmente incrível.
eu no começo do canal eu dei muito espaço para alguns artistas nacionais e eu sei o quanto é difícil eles conseguirem divulgar. O trabalho deles é muito restrito, galera. No Brasil, infelizmente, a cultura da leitura é bem baixa. O pessoal não lê tanto, não dá tanto espaço para artistas nacionais. 7 Minutos é um canal de milhões de inscritos, então eles podem facilmente divulgar isso. Mas e aquele que está começando agora? Deve ter muitos aqui me assistindo e sabe do que eu estou falando. Como é que ele faz para divulgar isso? Como é que ele faz para entregar a sua história para o seu público? Eu sou um apoiador 100% de projetos nacionais. Tio Josi perguntou se Fujitora pode aparecer em Wano para ajudar os samurais, seguindo aquela teoria dele ter se cegado ao ver a execução de Oden. Só penso nele segurando a ilha de Onigashima. Faz total sentido. Eu, assim, aposto alto que ele vai dar as caras sim em Wano, e o Green Bull também pode fazer a sua estreia nesse arco. Por quê? Vou colocar aqui todos os pontos. Já falo dessa teoria dele ter se cegado. Mas no conto de Momotaro, existem diversas versões, tá galera? Do conto de Momotaro. E um deles, os distritos da ilha de Onigashima, curiosamente, se chamam, um deles, Tigre Roxo e outro, Touro Verde. Olha aí que spoiler maravilhoso. Então eles vão, podem acabar dando as caras assim por conta dessa ligação direta ao conto de Momotaro e à ilha de Onigashima. Fora isso, né, sabemos que Zatoichi, o personagem dos filmes lendários, um samurai cego que inspirou o próprio Fujitora, tem um filme com participação de Yojimbo. Yojimbo também é outro samurai lendário que aparece em diversos filmes. Recomendo para quem quiser assistir Yojimbo e Zatoichi. Eu adoro Zatoichi, já assisti quase todos os filmes deles. E tem essa união dos dois, né? Um filme dos dois, esse compilado, esse Avengers de samurais. E o ator que faz Yojimbo, o Oda já desenhou ele como possivelmente sendo o Green Bull. Então tem essa dica também da união dos dois, várias referências, Green Bull ligado, querendo ou não, a uma inspiração samurai, porque vocês sabem que todos os almirantes são inspirados em atores reais do Japão. Essa parte do Fujitora ter se cegado por conta do Oden seria simplesmente fantástico. Eu adoraria realmente que ele tivesse ligações diretas com o Wano e não tivesse contado isso para ninguém durante anos. Saiu da ilha, fugiu por algum motivo e se cegou por conta disso, porque as pessoas fecharam os olhos ao que o Oden estava fazendo, né? Tem que ter essa explicação. Ele já deu a dica que ele viu algo que ele queria esquecer da sua mente e por isso ele veio a se cegar. Gabriel06Z, o que o Zoro faria se visse o Sanji batendo no Luffy em Holy Cake? Galera, ele não faria nada, o Luffy não deixaria ele fazer nada, o Zoro é muito leal. Vocês viram com Bellamy, vocês viram em Dressrosa, sempre que o Luffy tomava uma decisão, o Zoro acatava e ele respeitaria a decisão do seu capitão. Poderia depois ter uma desavença com o Sanji cobrando, mas ele nunca atacaria, até porque o Sanji também é amigo dele e ele entenderia o contexto do que o Sanji estava passando. As pessoas culpam o Sanji pelo que ele fez, mas ele estava protegendo a tripulação. Ele sabia que naquele ponto ir contra o Yonko apenas levaria a tripulação direta para a morte, porque nem estavam todos completos, eles iam se dividir, não estava todo mundo junto. Tá bom? Então o Zoro não faria nada, ele apenas assistiria isso, obviamente com reprovação do que o Sanji está fazendo, mas o Luffy daria a ordem para ele não se mover e assim ele faria. Lealdade, meus amigos, é o que move essa tripulação. O Anderson Wilker perguntou se um dia o Togashi, é legal que ele coloca se um dia, né, voltasse a escrever Hunter x Hunter, quais arcos tu acha que iriam ter? Ou ia ser somente a saga do Continente Negro com vários mini arcos dentro dele? Como tu imagina os próximos arcos? O Togashi já disse em entrevista que depois do Continente Negro teria possivelmente mais duas sagas, dois arcos, e seria realmente o final de Hunter x Hunter. Ou um ou dois nessa linha. Eu acho que teríamos o Continente Negro e teríamos o grande desfecho. Eu acho que o Jairo pode ser o grande vilão final, aquele personagem que desapareceu furtivamente, tão facilmente esquecido no arco das formigas Quimera, tá bom? E podemos ter o arco final acontecendo em Meteor City, a cidade meteora, onde tem a trupe fantasma. Temos que saber um pouquinho mais do passado dessa cidade. Temos que voltar para o mundo humano para descobrir as origens e o que aconteceu nesse lugar. Poderia ser nesse ponto, até porque foi para lá que o Jairo rumou.
tá bom? O Abner Santos da Silva, na minha opinião, quais mistérios o Oda não revelará no fim de One Piece? Quais ele manterá uma incógnita? É uma pergunta muito legal. De todos os mistérios, eu tenho medo dele não responder o que diabos é aquilo que sugou o navio do Bash. Eu quero saber o que é aquilo. Aquilo me consome. É uma fugitora? É uma lua? O que é aquilo? É uma ilha? Aqui é um dos maiores mistérios pra mim. Ele pode não responder o que é a sombra de Thriller Bark, o Umibozu, que pode ser também um outro elefante. Já fiz uma teoria, pra quem não sabe, mas a silhueta daquela sombra de Thriller Bark parece bastante com um elefante do tamanho de Zunisha. Então podemos ter dois elefantes, até porque faz sentido. Zunisha é inspirado na obra de Salvador Dalí. E nessa pintura temos dois elefantes rumando para a mesma direção. Mas o Oda pode acabar deixando simplesmente para mostrar como os mares do Triângulo das Bermudas do mundo de One Piece são perigosos. Outra coisa também que ele não pode explorar é o globo de Ohara. Aquelas 7 ou 8 planetas que aparecem naquele globo de Ohara. Se aquilo vai ter alguma ligação ou não. A lua, o espaço, a roupa dos dragões celestiais. Ele pode simplesmente ignorar a história de capa do Enel e não trazer nada relacionado diretamente. Então eu espero que ele explique essa transição das raças vindo do espaço para a Terra. São coisas que o Oda pode deixar de lado. Ele pode focar simplesmente no clã D, o que é o tesouro One Piece, a vontade herdada. Esse miolo central da trama. Tem diversos mini mistérios largados no decorrer da obra que não foram explorados. Vocês querem um bem simplesinho? A grama que a Tsuru, a esposa do Kinemon, utiliza para fazer um chá que cura ali o envenenamento do rio, ele poderia explorar isso. Como é que existe isso daí? Será que está direcionado às cerejeiras do Dr. Hiruluki? O Oda vai explorar as cerejeiras do doutor? Vai mostrar algum ponto isso? São diversas coisas, tá, galera? Se eu for listar aqui, a gente fica o SBS inteiro aqui falando de todos os mistérios do One Piece e quais deles o Oda pode ignorar. Eu pergunto para você, quais mistérios você quer muito saber, tirando esse miolo central dos D, o tesouro, e tem medo que o Oda não revele para nós? Deixa aqui embaixo nos comentários, quem sabe a gente faz um vídeo disso. Thiago T Games, será que o modo Ashura do Zoro não é haki do rei avançado, mostrando a vontade do seu espírito e da sua intimidação? Deu-se a entender que pode ser sim. Aquilo que as pessoas veem quando se utiliza o haki do rei do Zoro de forma mais avançada, uma intimidação que o Zoro talvez nem conheça esse conceito e utiliza desde sempre. É o que deu a entender, que todas as vezes essa intimidação do Zoro, Ashura, está ligado diretamente ao haki do rei. Também ficou em aberto, né, galera? Pode ser a espada do Oden que está exalando algum tipo de haki que era do próprio Oden? Pode acontecer, mas eu acho que seria muito anticlimático. O Oda quebraria a fandom se ele falar, olha, o haki está na espada e não é do Zoro. Então, quase 100% de certeza que sim, o Zoro tem haki do rei. E o Ashura pode ser. Ao mesmo tempo, sou um tanto quanto estranho porque vira um stand. Quem assiste Jojo sabe do que eu estou falando. Vira o Zawarudo ali. Então, o Zoro tendo um stand de haki do rei, não sei, será que outros personagens vão ter isso também? Vai ficar restrito ao Zoro? Será que foi somente nas suas lâminas um ataque combinado, assim como o Luffy e o Kaido já estavam utilizando, mesclando as cores? Ou somente um efeito visual que as pessoas veem na intimidação do Zoro? Muitas perguntas, poucas respostas. E é preciso ter um pouco de cuidado. Porque se Ashura for uma personificação do haki do rei, aí vira Jojo. Aí temos stands aparecendo com poderes que pode, o Luffy pode criar um stand também. Um Wukong atrás dele ali, dando vários socos com seu haki do rei. Acho que o Oda não vai seguir pra essa linha, vai deixar bem restrito ali ao Zorão mesmo. João Alves, será que a fruta do Luffy não era a fruta do Rocks? Aparentemente Shanks tinha uma vontade grande de tirar aquela fruta de um inimigo desconhecido. Talvez para usufruir do poder total desta Akuma no Mi, precisa ser um gênio na sua utilização. Então, João, eu acho que a Gomu Gomu no Mi é uma fruta deveras engraçada demais para um personagem que foi considerado alguém que era um terrorista, um pirata da pior estirpe, um infame, como era Rocks de Zeebeck. Eu acho que seria muito engraçado para o personagem que o Oda tentou representar, pelo menos nas silhuetas e nas conversas e diálogos de personagens. Qual fruta combina com ele? A própria Yami Yami no Mi, que é do Barba Negra. É uma fruta que combina mais esse lado escuro, a escuridão que envolve tudo. Billy Monteiro perguntou se eu já assisti Fullmetal Alchemist. Se sim, qual a minha opinião sobre a história? Fullmetal é um dos melhores animes já feitos. Ele é tão perfeito
que pouco se fala sobre ele. Porque geralmente, séries, você pode pegar Naruto. Como o Hashirama morreu. Vai gerar debates e debates, galera trocando ideia, conversando. Isso mantém vivo a série durante anos, mesmo após o seu término. Debates e mistérios que não foram terminados, ou furos de roteiro. Fullmetal fecha tão bem as coisas, tem uma história tão legal, que as pessoas simplesmente guardam ali no seu coração, no seu top alguma coisa, e por isso não é tão falada hoje. Mas realmente quem não assistiu Fullmetal está perdendo uma das melhores séries já criadas de todos os tempos. Se for pelo anime, assista o Brotherhood, que é um compilado mais fiel ao mangá. O primeiro Fullmetal tem bastante filler, apesar de ser muito legal. Eu gosto, eu assisti a primeira versão do anime. Depois tem o filme, que é o Conqueror of Shabala, que encerra. E é meio maluco, não tem nada a ver com o mangá. Recomendo até assistir os dois, mas se quiser fiel ao mangá, assista o Brotherhood. É muito bom, galera. Fullmetal é simplesmente demais. Cursino Rock perguntou se seria possível Moria fazer um corpo zumbi do Oden e colocar sombras das bainhas nele. A questão, meu amigo, é com que corpo? Oden não virou um ensopado? Oden, quanto mais fervido, melhor fica? Que corpo que o Moria ia utilizar para trazer ele de volta? As pessoas também pensam que ele pode trazer o Ace ou o Barba Branca de volta, mas eles seriam somente corpos, perderam suas frutas, não tem haki e precisariam de sombras tão poderosas e equivalentes quanto eles eram vivas naquele período. Então é muito difícil o Moria trazer isso de volta. O que o Moria pode fazer? Pode trazer o Roger, pode trazer talvez o próprio Zebek, algo que esteja lá na câmara gelada do Insama, para se ter informações, tá? Mas não necessariamente para se lutar com alguém. Felipe Augusto fez uma pergunta curiosa. O vazio roxo do Gojo é capaz de destruir os dedos do Sukuna? Eu creio que não, é dito que tentaram de todas as formas possíveis destruir esses dedos amaldiçoados, mas quem sabe Gojo possa tentar aí quando sobrar o último dedo para Yuji vir a consumir e falhe miseravelmente, surgindo assim Sukuna em sua forma verdadeira, liberta. Ele prometeu que ia caçar o Gojo, o primeiro que ele ia matar, hein? Eu acho que não, tá bom? Porque já foi estabelecido que são realmente indestrutíveis. Murilo Guedes perguntou quem pode ser o melhor usuário nos três tipos de haki. Vamos falar de atualmente. Se formos buscar nas outras lendas passadas, fica um pouco complicado. Vamos restringir a grande era dos piratas e agora a pior geração. Na minha opinião, quem é o maior usuário dos três níveis? Shanks. Por quê? Já falei isso, gosto de repetir. Eu gosto de levantar o Shanks lá pra cima, só pra depois vocês virem mandar a teoria de que o Shanks vai morrer no final. Deixem o Shanks vivo, seus calango. Então é o seguinte, mas ele pode morrer, vou fazer o quê? O Shanks, galera, ele é um humano normal. Ele não é um monstro como o Big Mom, que com 6 anos derrotava gigantes com sua pele dura. Ele não é Kaido, que pula de 10 mil metros. Ele é um cara sem um braço, completamente normal, não tem duas frutas como Barba Negra. Então para ele se manter aonde ele está, ter todo o respeito que ele tem, Sengoku o respeitou, Akainu, que gosta de caçar piratas, né, tudo machão, na frente do Ruivo, por que que ele não tentou atacar o Ruivo? Ele respeitou o Ruivo ali, meus amigos, que parou o golpe do marinheiro mais poderoso com apenas um braço, e é o braço fraco dele ainda, não tremeu um milímetro a sua espada. Ele conseguiu parar o Kaido de alguma forma, não acho que foi em questão de luta, mas ele conseguiu parar. Big Mom disse que precisava do exército de gigantes, aquele casamento que ela queria fazer com o príncipe Loki, para conseguir derrubar especificamente os outros Yonkos, e ela também cita o Shanks. Shanks, apenas 6 anos, é um imperador que tem um grande respeito já pelos mares, seja do lado do governo mundial que o recebeu, da marinha que parou uma guerra quando ele pediu, ou dos próprios Yonkos que formaram uma aliança simplesmente para conseguir passar por ele. Então ele tem que ser o maior usuário nos três níveis de haki para se manter onde ele está. Ele pode ter visão futura? Pode, talvez é por isso que ele consiga prever algumas coisas que acontecem. Quem sabe ele consegue ver muito mais no futuro do que o próprio Katakuri, que vem em média 4 segundos. Afinal, como ele sabia que daria ruim para o Ace, foi lá pedir para o Barba Branca chamar o seu filho de volta. Olha, não deixa seguir em frente que vai dar ruim. Talvez ele usou um haki de observação tão poderoso que viu no futuro. Eu acho que é demais, mas não custa teorizar. Ele tem que ter um haki de armamento poderosíssimo para combinar com o seu haki do rei,
que deve ser o maior da série. Nesse ponto, nessa era, Shanks é o que o Roger foi no passado. Um dos piratas mais fortes e que certamente, se ele só luta com Haki, vamos conseguir ter um vislumbre daquilo que tanto queremos. Como, a exemplo, como o Garp lutava. O Garp deve ser o maior usuário de Haki do armamento que existe. Somente com seus punhos lutava com monstros da era ali, o Zebek, o Roger, o Barba Branca, os remanescentes dos Rocks, tá bom? Então, atualmente, eu diria que Shanks é o cara a ser derrubado nesse ponto. Não à toa, Luffy disse que iria superar especificamente quem? O Ruivo. Ele nunca disse que iria superar o Roger. Tá bom, meus amigos? É isso. Bastante perguntas respondidas. Espero que vocês tenham se divertido. E manda sua perguntinha aí, se ela não aparecer, não fica triste. Me chama no Insta lá pra gente bater um papo. Meus amigos, até o próximo vídeo. Valeu por assistir, fui.